Palmeiras. Estou aqui em Shibuya com as iluminações ali atrás de mim para mostrar para vocês como é que é a comemoração de Natal aqui. Tudo aqui no Japão é muito peculiar. E aqui em Shibuya tudo é sempre muito legal. Agora vocês imaginam como é que é o Natal aqui em Shibuya. Eu vou mostrar para vocês como é que é. Um monte de gente vestido de Papai Noel, vou mostrar pra vocês. É praticamente a conferência dos Papais Noéis. Como vocês podem ver, pra todo lugar que você olha, é cheio de Papai Noel. Lá na frente, ó, Papai Noel pra caramba. E aí, um monte de telão também com coisa de Natal. O pessoal distribuindo abraços grátis lá no fundo. A galera ali distribuindo abraços grátis. E aí o pessoal todo curtindo, muito engraçado, olha lá, a cidade. Cheia de vida, cheia de coisa acontecendo. Olha o Papai Noel aqui, Papai Noel no hovercraft. É, muito engraçado, cara. Aí fica todo mundo aqui com plaquinha de abraços grátis, aquela plaquinha ali de abraços grátis. Lá aquelas meninas de Papai Noel também, né, ali do outro lado, também de abraços grátis. Tinha uns caras aqui também, aqui perto, agora mesmo, de abraços grátis, aqueles Papai Noéis lá, ó. Todo mundo se divertindo aqui em Shibuya. Esse lugar, toda vez que vem aqui, tem uma coisa diferente acontecendo, é muito louco. Merry Christmas! Pegar um abraço aqui desses dois. Merry Christmas! Merry Christmas! Thank you! Merry Christmas! Até camisinha eles estão distribuindo aqui, o Papai Noel da camisinha. Tadazaimasu! Ganhei uma camisinha aqui, cara. É, fala sério. Dá uma olhada o tanto de cabeça. Olha o tanto de gente atravessando. Nossa senhora. De uma vez só, hein? Mais de 3 mil. Feliz Natal! Feliz Natal! Os caras falavam um português, cara. Não, sério, só aqui no Japão o pessoal fica fazendo fileira. Vamos atravessar agora essa muvuca gigantesca aqui, ó. Esse é o famoso cruzamento. Não deu tempo de eu atravessar. Já limpou, já fechou, vou ter que voltar. Mas caraca, só no Japão, cara, os caras fazem um monte de gente fazendo fileira pra pedir abraço grátis. E as pessoas ficam meio sem graça. E o pessoal começa a falar, tipo, por favor, me abraça, por favor, me abraça. É muito engraçado, cara. Como é que pode esse lugar, cara? Temos um guerreiro abatido. Tá vendo ali a polícia? A polícia tá ajudando um cara que curtiu demais ali o Natal. E acabou passando mal, coitado. Olha lá. É assim que a polícia funciona aqui no Japão. Os caras vêm aqui pra ajudar a galera que passa mal. Leva os caras pra casa. Agora sim. Vamos atravessar aqui o cruzamento. Galera toda aqui, ó. Vambora, vamos atravessando antes que feche, vai fechar. Galera, vê o pessoal filmando. Não aguento. Ih, rapaz. Vou aproveitar pra mostrar pra vocês o carro de bombeiros, que parece um carro de brinquedo, dá uma olhada. Acho que esse carro de bombeiro tá indo mesmo socorrer aquele cara lá que tava caído no chão, coitado. Eles devem levar ele pro hospital, não vai ser pra casa ainda não. Ontem mesmo a gente viu na estação um cara muito bêbado sendo escoltado pela polícia. O cara tava tipo, caraca, aonde que eu tô? Aí a polícia, não, você tá aqui na estação, não sei o que. Aí o cara tava, a polícia tava levando o cara pra casa. Mas eu acho que esse cara aí realmente ficou mal mesmo, eles vão levar ele pro hospital. O carro de bombeiro veio e tudo. Mais um Papai Noel aqui, ó. Papai Noel. Papai Noel Drácula, tem até a capa. Ele tá andando com alguma coisa aqui no chão. Eu fiz um amigo aqui,
esse cara que tá fazendo os vídeos aqui agora, ele tá entrevistando as pessoas aqui em Shibuya sobre o Natal e tal. Ele fala japonês muito bem, o nome dele é Lui. E eu tô aqui há mó tempo conversando com ele aqui, o cara é gente boa pra caramba. Tá entrevistando as meninas ali agora. É muito legal, o pessoal é muito aberto aqui pra tirar foto, pra ser entrevistado. Pra, sabe, eles estão aqui meio que pra se divertir. Se você tá andando aqui nessa região, é pra fazer amigos. O pessoal jovem que vem pra cá muito, então é muito legal. Shibuya tem uma vibe muito maneira, sabe? É por isso que eu gosto de vir aqui. Obrigado! Obrigado! Merry Christmas! You too! Ah, como vai? Como vai? Obrigado! It was nice to meet you! Yes! Bye-bye! Estamos aqui com o nosso amigo que está distribuindo docinhos aqui. Muito legal! Até gente distribuindo docinho a gente tem aqui, cara! Yeah! Bilu, chegou, Bilu! Transformação total! Desculpa! Caraca! Pessoal, mas e essa chique do mundo? Nossa, tá muito bonito! Caraca, curtinho, Bilu! Mostra o cabelo aí pra galera! Mostra o cabelo aí pra galera! Olha só! Vou recomendar depois, cabeleireiro, que vê no Japão, muito bom! Três horas! Eu tô aqui fazendo esse vídeo! Caraca, me diverti muito! Que pessoa santa! Cara, eu tô aqui fazendo vídeo pra vocês, porque ela me fez esperar 3 horas! Era pra gente encontrar 8 da noite, são 11! Assim, vambora, né? Vamos! Que eu tô morrendo de fome já! Então é isso, galera! Espero que vocês tenham gostado do vídeo! Chá de cadeira! Divertido com a gente! Não, você vai ver depois! Vou ver. Foi divertido, não foi? Fala pra ela depois nos comentários aqui que a gente se divertiu, que valeu a pena, que rendeu um vídeo pra vocês, tá bom? Na próxima vez eu vou deixar esperando 5 horas! É! Então é isso, meus queridos farofeiros e farofeiras, dá um tchauzinho pra galera. Tchau! Tchau, tchau! Tapa aqui na face do coelho pra dar sorte e valeu! Esse cara aqui, ó, ele tá segurando uma placa de Free Opai. Fala pra eles, Bilu, o que é Opai? Seus peitos, né? É. Tetas grátis. Muito engraçado. Em vez de dar abraço grátis, o pessoal chega e ele bota o peito pra frente assim pro pessoal apertar. Muito bom, cara, muito bom. Pasta de dente e um negócio de sabãozinho. Vai andando aí, ó. Digo, não, mas tem que ir olhando pra câmera. Estou olhando. Pra fica bonita a filmagem com as luzes ali. Com as luzes? Tá bom. É pra continuar andando. Isso, é pra continuar andando. Você tem que falar isso. As luzes em Shibuya. Feliz Natal pra vocês. Do sushi com farofa.